Como a las 11 se embarca Lupita. Tradicionalmente, a Espanha não é um dos maiores redutos de snowboard no mundo, mas o país oferece algumas estações com ótima qualidade de neve. Estamos numa região chamada Pirineus, onde faz fronteira Espanha, França e o Principado de Andorra. Em janeiro de 2011, aconteceu aqui nessa estação o Campeonato Mundial de Snowboard. E nós estamos precisamente em La Molina. A convite do resort, passaremos 10 dias aqui fazendo um treinamento específico. E é isso que vocês vão assistir agora. Estação La Molina, com muita neve, céu azul e sol bombando. A estação de La Molina está localizada a cerca de 2 horas da cidade de Barcelona. O trajeto mais fácil, pegar um carro ou um trem e chegar até aqui. La Molina, 2011. E aí, onde é a entrada? Ninguém sabe, né? Só que a gente tá indo. Quem sabe, ele sabe. Olá, amigo. Donde entra em la gôndola? Ah, tiene que subir essas escaleras. Sim. Sí. E aí mesmo está. A la direita. Não é, não. Gracias. Então, aí tá a indicação das partes que estão abertas e as partes que estão fechadas na montanha. Luzes verdes hoje estão livres para andar. E as luzes vermelhas significa que as pistas estão fechadas. Molina é uma estação não muito grande, pero es muy familiar y a los chicos les gusta mucho y lo importante es que hemos hecho el mundial de snowboard. ¿La mayoría de la gente que llega acá de dónde es? Mucho de Cataluña, sobre todo. Barcelona, que está aquí al lado y es capital, y ciudades como Gerona y otros pueblos muy cercanos. Y Oliendra, cabra menor de que 125 centímetros no puede entrar en la góndola. Chegando no topo aqui de La Molina, topo da gôndola. Vamos dar a primeira volta, dar uma esquentada nas pernas. Noção ver a estação de dia com o sol brilhando, poder ver o contraste, as cores, como tá tudo branco, como tem neve pra caramba. E vamos que vamos, que o treino continua. Mas tem parque, alguma coisa aí? Cara, não vi. Ah, o parque deve ser isso aqui, não. Segura aí, vamos ver essa coisa. Isso aqui. Vamos pra lá então, pegar essa cadeirinha aqui. Tá. Aquela ali, ó. Estamos na Europa, mano. Qual que é? Cara, essa montanha é muito legal, apesar de não ter sido um ano muito bom de neve pra eles. Eles tiveram a manha de fazer a neve artificial. Manter um parquezinho bem divertido ali, pra gente andar, pra todo mundo andar. Suficientes são os problemas de um solo dia, como para preocupar-se por el futuro. Olvidamos que para poder chegar ao outro
tiempo pretérito. ¿Cuántas veces se ha detenido el sol a mediodía? ¿Cuántas? Porque ya no quiere vivir más atardeceres. ¿Cuántas? ¿Cuántas veces? Porque ya no quiere vivir más amaneceres. Que constantemente termina, vuelve a empezar de nuevo, da fruto la semilla. ¿Por qué envejeces? Porque tu piel se va arrugando. El paso del tiempo, una broma te está jugando. Sabes que la codicia puede dejarte en la ruina. ¿Quieres solucionarlo? É, surpreendeu La Molina hoje, me diverti muito. Foi bom andar com vocês, observar, né, os meninos aí quebrando, vai puxando. Vocês vão na frente, vou observando e vejo que há muito mais possibilidades do que a gente imagina. O que você acha que é difícil, na verdade, é muito fácil, tem que botar a cara, né, e se jogar. E me diverti muito, muito, muito. A gente achou o parquezinho aí, deu pra brincar. Adorei, foi demais. Caiu, levanta e vai de novo. Essa semana inteira de treinamento aqui em La Molina foi muito legal. A gente agradece aí a CBDN, proporcionou essa força pra gente, Confederação Brasileira de Esportes da Neve. Muito obrigado aí, sempre é válido. Quanto mais dias na neve a gente puder passar durante o ano, melhor. E é isso aí, a gente fica por aqui. Forte abraço para toda a rapaziada ligada nos canais ESPN.